Em cada paragem, em cada cais, é o assalto dos vendedores de comida. E como o comboio para de 3 em 3 quartos de hora, a tentação é permanente. O que mais impressiona os estrangeiros é que os tailandeses passam o tempo a comer. O chefe do comboio verificou o horário. Os tailandeses acreditam que os monges são marcados na testa por uma estrela porque têm sabedoria. São muito respeitados. Primeira classe não climatizada. Os comboios não são caros. Em primeira classe, metade do preço do avião. Em segunda, 5 vezes menos. A primeira classe com ar-condicionado. Em geral está sempre muito frio e fica-se muito isolado. O despaisamento sente-se nas outras classes. Com os 1000 pormenores familiares desta viagem surpreendente, os ruídos, as cores. Desta vez, a comida invade as carruagens. Estamos na Grande Planície, não longe de Bangkok.
Suat Motong, o nosso maquinista, conduziu o comboio até à capital. Agora, volta para casa. A mulher, cujo nome é Alamin, tem 50 anos. Abriu um salão de cabeleireiro em casa. Domingo de manhã é um grande dia. A família convidou amigos para almoçar. Os Motong moram a 15 quilómetros do centro. Há dezenas de mercados destes em Bangkok. É uma cidade enorme de 7 milhões de habitantes que se estende por 60 quilómetros. Sem ser ricos, os Motong vivem à vontade. Suat ganha 11 mil bahts por mês e Lamin 2 mil com o salão de cabeleireiro, o que é o equivalente a 100 contos. É muito confortável numa cidade se pensarmos que o salário médio ronda os 8 contos. E com muita sorte, há 10 anos ganharam na Loteria Nacional, o que lhes permitiu comprar a casa. Lamin acaba sempre as suas compras com flores de lótus. Os lótus destinam-se à pequena capela budista da casa, diante da qual toda a família reza. Panumon, 20 anos, e Jerapat, 16 anos. A terceira filha, Panomas, 17 anos, põe a mesa. Estudam as três numa escola de comércio. O budismo é uma filosofia mais do que uma religião, e uma moral, uma vivência, mais do que uma filosofia. Uma vivência muito suave, que permite combater os maus génios, cuja maldade dá cabo da vida cotidiana, ou atingir a abstração subtil do renascer. Cada estátua representa uma peregrinação ou simplesmente uma visita ao pagode. Ou um presente ou um acontecimento feliz. Há também os Budas de família que se transmitem de geração em geração. Há uma hora chegam os convidados. Dos coentros ao caril, as especiarias dão à cozinha tailandesa um sabor que a faz mais requintada que a cozinha chinesa. Uma emissão desportiva muito popular começa à tarde. Coração sentimental de todo o país. O Palácio Real, com as suas residências suntuosas e os seus pagodes, fascina os tailandeses. Foi aqui que Bangkok nasceu, nos finais do século XVIII, depois de uma invasão vinda da Birmânia ter afastado os reis tailandeses da grande planície. Guerreiros, animais abomináveis guardavam o local para afastar os génios do mal. Os pagodes entram uns dentro dos outros. Cada rei construiu o seu para marcar a sua passagem pela terra. O soberano atual já não mora aqui. O palácio serve só para raras cerimónias oficiais.
Os lotes comprados esta manhã no mercado por Lamine destinavam-se também aos pagodes reais. É a flor símbolo do budismo. Nasce na lama dos pântanos e no lodo e mostra a sua beleza ao sol. Muitas vezes, Buda é representado a meditar, sentado numa flor de lótus. Em menos de meia hora cai a noite. Os trópicos quase não conhecem o crepúsculo. Patpong brilha com todas as suas luzes. É o quarteirão quente. Entre os 7 milhões de habitantes, calcula-se que 200 mil sejam as animadoras, massagistas e outras taxi girls da cidade. São sobretudo rapazes que angariam os turistas para os dancings, as boates, os salões de massagem. Algumas boates abrem ao meio-dia. A maior parte abre às 6 horas da tarde. E só apagam as luzes 12 horas mais tarde, de madrugada. O dia está a nascer. Longe dos tumultos, a Tailândia profunda, aquela que não conhece o